bom com vocês? Gente, começa hoje um Fazendo com Amor. E aí? Hoje vai ser muito especial, porque é um Fazendo com Amor com a minha melhor amiga, com a minha mãe, gente. Eu vou fazer um almoço pra ela, eu tô aqui na casa dela. Hoje os meninos foram almoçar, só os meninos. E aí a gente aproveitou pra fazer um Fazendo com Amor. Eu aproveitei e falei, mãe, eu vou fazer um almoço bem lindo pra gente. E aí aqui estou, ó, já separamos algumas coisinhas. Ela tá aqui, ó, pegando outras, tá, mãe? Dá oi pras meninas. Oi, meninas. Ela já tá de biquíni porque a gente tá esperando, né, vocês sabem. Aqui são os doidos da piscina. Começou o verão, começou a nossa saga de piscina. Então eu vou montar aqui uma mesinha bem fofa. A gente vai fazer um espaguete com molho branco. E é isso, gente, acompanhe. E faça pra sua mãe. Eu sempre falo aqui que é legal tratar as pessoas com amor, com carinho, com dedicação. Não importa se tem pouco ou se tem muito, mas faça. Eu tenho certeza que sua mãe, sua amiga vai ficar muito feliz de ter esse momento com você. Tem duas opções. Tem o vermelho, que minha mãe gosta muito. E esse daqui que a gente comprou no Natal. Jogo de prato. E eu achei que combina mais com o vermelho. Então eu vou fazer uma mesinha vermelha, rosinha, com branco. Vai ficar bem legal, gente. Não sou especialista, mas eu faço com muito amor e com muito carinho, com certeza. Mas aí agora eu vou pegar a jarra, a travessa que a gente vai servir o espaguete, tudo certinho, colocar a salada, colocar tudo bonitinho. Mas olha que gracinha que tá ficando, gente. Tudo bem delicadinho e a nossa cara. Misturei um pouco da minha mãe e de mim, o rosinha e o vermelho. E agora nós vamos fazer o espaguete. Então eu separei aqui um pacotinho de espaguete, vou fazer meio. Aí mussarela, presunto, creme de leite, leite e uma colherzinha de maisena. Mas eu vou mostrando com vocês, vou mostrando pra vocês conforme a receita. Aqui já colocamos a água pra ferver e é só despejar o macarrão. Fica tranquila que isso aqui não vai pegar fogo, não. Ele vai derretendo. Eu sempre tive muito medo de fazer macarrão assim. Mas conforme foi acontecendo, eu fui aprendendo. Ali vai derretendo e isso aqui vai encaixando na panela. Então você tem que ficar de olho, ó. Tá vendo que ela já tá pegando forma? Para servir o macarrão, temos essas duas opções. Essa de vidro ou a do kit, né? Do prato, do aparelho de jantar mesmo. Então, eu não sei. Eu acho que eu vou deixar esse daqui mesmo, ó. Girar. Depois de 10 minutinhos, coamos o macarrão. Agora eu vou fazer o molho branco, né? Com presunto e queijo. E aí, ó, aqui nós vamos colocar uma colher de maisena, e ali eu já tô fritando o presunto, tá? É bom você dissolver a maisena, olha lá, ó, ela é dificinha. Então é bom dissolver antes de colocar na panela. Uma colher, um copo de leite. Se você quiser mais molho, mais leite, mais maisena. Uma colher de sopa para cada copo. Aí você vai colocar aqui e vai misturar.
até dar uma engrossada. Quando engrossar esse leite com a maisena, você coloca o creme de leite sem soro, tá? Eu vou usar uma caixinha. É bom ficar mexendo para não empelotar. Olha, mexi até ficar assim, borbulhando. E aí você acrescenta o creme de leite e o queijo. Coloquei o queijo já derreteu aqui. E agora vamos colocar o creme de leite. Ó, gente, como ficou? Eu acabei de colocar o creme de leite. E olha, aí você mexe bem, desliga o fogo, né? E acrescenta o creme de leite. Mistura. E fica assim. Já coloquei o sal também. E agora é só misturar aqui o espaguete ou qualquer massa que você preferir. Aqui, ó, tem berinjela que minha mãe cozinhou. É a vapor. E agora ela vai temperar com vinagre, cebola, azeitona e pimentão. E aí fica uma salada de berinjela. E aqui ficou o resultado final, ó. Salada, molhinho, queijo, nosso macarrão, salada de berinjela. E aí aqui a nossa mesinha, bem fofinha. Aqui era pra ser uma foto minha e da minha mãe, só que sumiu a foto. E aí eu coloquei essa mensagenzinha. Almoço de bebida vai ser água mesmo, porque a gente não quis fazer suco e a gente ama água de verdade, gente. Eu sou apaixonada por água, sempre, sempre, sempre tô com água. Então tá tudo prontinho, nosso almoço, vou comer uma saladinha. Minha mãe foi atender o moço que limpa a piscina, então ela vai sentar aqui pra gente orar, conversar e se divertir. Eu sei que muitas meninas não têm tempo de fazer isso, né? Com a mãe, com a amiga, com o marido. Mas separa um tempinho, nem que seja assim de domingo, de sábado. Separa um momentinho do dia pra fazer algo com amor pra alguém. Eu acho que vai mudar o seu dia, mudar o seu jeito de ver a vida, sabe? Assim, de verdade, gente. Parece uma coisa simples, ah, é um almoço. Mas, poxa, você falou assim, mãe, hoje você não precisa fazer almoço, eu vou fazer pra você. Marido, mulher, esposa, filho, filha, né, amiga, prima, sei lá, gente, tem tanta gente pra você fazer alguma coisa com amor. Eu acho que isso muda o seu dia e o dia da pessoa que tá recebendo também. Fiz com muito carinho tudo, pensei em tudo com muito, muito amor. E é isso, gente, agora a gente vai almoçar. Tá me dando água na boca, vou comer até salada, gente. O que que não faz um almoço com a mãe? Prontinho, louça lavada, meninas prontas pra quê? Tarde na piscina! Yay! Gente, já esperamos o tempo certo pra ficar tudo bonitinho. E agora a gente vai lá curtir, porque nós temos boias iguais, temos porta-copos, temos muita coisa fofinha. Então, hoje a piscina tá cor de rosa. Ó, só pra vocês terem noção, tem bola, tem boia. Esse negocinho azul é o cloro, tá? Da piscina, a gente vai tirar antes de entrar. E tem porta-copo de flamingo com um copo de casquinha de sorvete com lacinho. Ah, não, gente. Muito cor de rosa, né? Muito, muito, muito. Então bora curtir um pouquinho a tarde aí na água, que tá bem calor. Tá 32 graus.
gelo aqui nos copinhos pra ficar uma água bem geladinha, gostosa e hidratar a gente, né? Que é ótimo no verão. Vamos jogar vôlei e ficar boiando no Danettes. E tomar aguinha bem fresquinha.